da Ruxadeira. Aê, é você, Megatron? Chegou o Megatron. Esse beat tá envolvente. Empurra! Vem assim, vem. Na onda do lança da onda da bala, novinha se envolve jogando a xereca. O MT que manda um beat pra ela de 50. O MT que manda um beat pra ela de 50. LX Divulgações, Tato Silva Divulgações. Eita porra! Onde tem que ser desse? DJ Pio Pio de Itambé. Vem assim, vem. Na onda do lança, na onda da bala, novinha se envolve jogando a xereca. Na onda do lança, na onda da bala, novinha se envolve jogando a xereca. O MT que manda um beat pra ela de 50. O MT que manda um beat pra ela de 50. Alô, Yugo, dessa vez o Pikachu, tamo junto, hein? O Yugo, gol pancadinha.